Oi, pessoal! Tudo bem? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todas as notificações, deixe seu like e seu comentário nos vídeos e me segue também nas redes sociais, Facebook e Instagram. Ativa também o sininho do Instagram, que assim você não perde nada. Então, pessoal, vamos para mais um desenho. Esse daqui é um personagem do Desencanto. Espero que vocês gostem. Se você não se inscreveu no canal ainda, dá um pause aqui nesse vídeo, corre lá, se inscreve, deixe seu like no vídeo porque vai me ajudar muito e vamos lá para o desenho. Thank you.
esse foi o resultado, pessoal. Ele não ficou com as cores iguais do personagem, porque as cores do personagem realmente são difíceis de ter, por exemplo, a camiseta e essa parte aqui do gol. Mas ficou próximo, né? Ficou igual, ficou próximo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário aqui sobre o que você achou desse desenho. Se inscreve no canal e deixe seu like nesse vídeo, tá bom? E eu espero você no próximo vídeo. Tchau!